se inscreva no canal. Boa. Deu já like. Curte. Vai aqui, ó. Já dá um joinha pra nós aqui. Por favor. Se a pessoa não der o joinha, Boleta, morre. Você ouviu o recado do Bola, mas tem mais um recadinho pra você. Meu nome é Bruno Biazon e nós criamos um canal de empreendedorismo aqui na internet. Quer aprender a fazer dinheiro e crescer? Então corre no primeiro link da descrição e se inscreve logo no canal. Igor, conta da infância. Aí o que aconteceu? Você foi pro Ipiranga. Ipiranga. Aí lá meu pai tinha um escritório, meu pai era representante comercial. Uhum. Aí ele deixava as coisas dele lá no escritório. E aí um dia eu peguei um fósforo e falei, vai, você tem que pegar fogo? Deu um incêndio, o fogão subia assim. Aí, quando o fogo subia, eu ia lá no filtro de água, pegava um copinho d'água, pegava. Ia lá e o fogo subindo. Aí meu pai falou: que você tanto passa com esse copinho d'água? Aí eu falei: tô pegando fogo. Aí ele: ah! Você tacou fogo no escritório do teu pai? Taquei fogo. Foi fogaréu pesado. Imagina de chamar bombeiro? Não, não precisou. É, só na paulada em mim mesmo, o vento dos tapas que dava em mim apagou. É, mas ficou tudo... Pó, virou tudo escuro, ficou tudo preto as paredes. Que legal que você que foi. Caralho. Quantos anos você tinha, Igor? Ah, uns 6, 7. E aí você ia lá pra Polônia, como chama? Isso, aí uma vez meu primo falou assim, por que nós não vamos tirar a lei da vaca, né? Vamos. Aí nós pegamos um balde e uma corda, um banquinho, e fomos pro meio da mata. A hora que a gente chegou no pasto, as vacas fez assim. A vaca tava no pasto? Tinha umas 200 cabeças de gado. Nossa. As 200 cabeças de gado vieram pra cima de nós. Lógico, né? Eu não sei se nós estávamos de vermelho, uma cor muito chamativa, elas vieram no pau. Não, elas são bravas. Aí eu tava mesmo, de chinelo, meu chinelo se rebentou. Eu caí no chão, eu só vi as vacas pulando por cima, assim, de mim, as tetas delas, assim, vum, vum, vum. Vê a cidade inteira de Polônia, vê o que tá acontecendo, porque a gente gritava, berrava, a cidade muito pequenininha, tem 7 mil habitantes de Polônia. Aí a mãe do meu primo batendo nele, falou assim, filha da puta, você quase morreu, a vaca teve que pisar na sua coluna e ia quebrar na hora. Aí minha mãe veio... Ai, esse menino retardado! E a mãe sempre torcendo pra eu me ferir bem grande. Ela sempre quis deixar tipo, você numa cadeira de roda, você não encher o saco, é. Oi, que você não pula aqui do prédio e vê o que acontece lá embaixo? Ela sempre pedia esses experimentos. Experimentos, ó. É. Duvido. Minha mãe fazia bolachinha de amoníaco. Juro por Deus, salmoníaco. Aí um dia eu fui trabalhar na prefeitura. Puta que pariu! Aí eu falei... Minha cabeça faz bolacha de amoníaco, velho. Aí uma vez eu trabalhei na prefeitura, a minha amiga... Eu trabalhei na gestão Kassab. Aí a minha amiga falou assim... Você trabalhou na prefeitura? Trabalhei. Fazendo o quê, cara? No edifício Matarazzo. Eu trabalhava no informativo do prefeito. Que Imagina os informativos. Amoníaco, caralho. Imagina. Não, o prefeito de São Paulo recebe um livro desse tamanho. Cada 15 dias. Sobre tudo que acontece em São Paulo. Olha, fechou o Bartá. Ó, não tem nada aqui. Não vai em Pirituba. Assim, essas coisas. Não vai. Um livrão desse tamanho. Aí a gente fazia... Avisar o Renato. Tá escrito lá. Prefeito, por favor, não vai. Que maravilhoso. Você não é bem querido lá. Aí eu fazia esse livrão. É uma equipe, né? Uhum. Que fazia. Aí um dia eu falei pra minha amiga, eu falei, ó, você sabe, eu vou trazer um dia pra você experimentar bolachinha de amoníaco que minha mãe faz. A minha amiga falou, o quê? É, porra. Isso aí é perigosíssimo. Aí eu falei, ah, tô vivo até hoje, então acho que não deve fazer mal. Eu levei pra elas, ninguém quis comer, ficaram com medo. Lógico. Pô, nunca vi. Aí isso um dia minha vida. Mãe falou assim, ai, tá tão difícil fazer minha bolachinha, porque parece que agora não estão mais vendendo amoníaco pra alimento. Amoníaco pra alimento? É. É o salmoníaco. Ela falou, o pessoal lá da Chocolândia falou que agora não tá vendendo mais. Não tá vendendo mais porque o pessoal tá usando pra fazer droga. Vai comprar amoníaco. Acabou com a minha bolacha. Ai, caralho. O pessoal tá usando pra droga. Você é muito doido. Você é muito doido. Mas tipo, Igor, você moleque lá fazendo as bagunças em Apolônia e tal, não sei o quê. Apolônia. Você queria ser o quê da vida? Você já tinha alguma coisa? Eu quero ser advogado. Eu gostava de animais, sem gostar de. Tanto você queria ser veterinário. Veterinário. Toda criança acha que quer ser veterinária, né?
Você fala, o que você quer ser? Ah, foi veterinária. A mãe fala, ah, até parece. Mas eu sempre quis. Eu gosto até hoje de animais. Eu gosto de aquário, né? Eu sou aquarista. Aquarismo é legal, velho. Eu tenho aquário jumbo, grandes peixes. É, você gosta de água salgada? Não, eu tenho de água doce. Eu tenho Oscars. Não, são Oscars. São peixes amazônicos. A água do meu aquário é quente que nem o demônio. É água quente? Você bota aquele aquecedor, aquele tubo? É, aquele tubo. Aquecedor. Minha conta de luz vem esse mês. Pessoal, quem gostou do vídeo, comente, compartilhe, me siga por gentileza, por favor. Deus abençoe.